Olá! Faz tempo que vocês não veem este roxinho aqui no canal, isso mesmo, este roxinho. Meu nome é Igor e, como velhice, fascismo, esquecimento e metafísica podem estar relacionadas em apenas uma obra. A Máquina de Fazer Espanhóis, do português Walter Ugumai, é um livro muito contemporâneo que causou emoções muito diferentes em amigos que leram. Então, por exemplo, uma amiga comentou que o livro causou ansiedade e angústia do começo ao fim, pelo abandono, pela solidão e pela espera da morte que é tratado nele, né? Que são tratados nele. E, bem, no livro há sim tudo isso, ok? Mas isso de alguma forma não me incomodou muito. O enredo da história trata de seu Silva, de 84 anos, que mora em Portugal e perde sua esposa, a dona Laura, a qual ele declara que é perdidamente apaixonado, mesmo tendo 84 anos. E a partir disso, alguns meses depois, os seus filhos resolvem botar ele em um asilo, né, em um abrigo para idosos. E a partir disso, nosso personagem principal, o Antônio Silva, tem que lidar com todos esses sentimentos novos e com a mudança radical de sua rotina. Agora ele está num quartinho pequeno, só com guarda-roupa e algumas roupas ali, cama, com um monte de gente velha que ele não conhece. Para mim, o livro é muito sucedido em trazer uma visão diferente da velhice. Por exemplo, no filme E Se Vivêssemos Todos Juntos, há uma visão da velhice que me parece mais feliz, né? Por mais que tenha um fim bem triste. Já na Máquina de Fazer Espanhóis, do Walter Hugo, eu acho que há uma visão da velhice mais realista, trágica, né? Por mais que eu ainda consiga ver leveza em algumas situações difíceis que são tratadas no livro. A gente sabe que a população idosa tem crescido, né, devido à expectativa de vida, que também tem crescido, principalmente nos países desenvolvidos. No Brasil a gente está meio lascado por conta da reforma da Previdência, que pode levar a um aumento da taxa de suicídio dos idosos, como aconteceu no Chile, mas enfim, os idosos perdem volume cerebral e tendem a dormir menos, né? O que é tratado de maneira excelente no livro. Há partes que o seu Silva, antes de dormir, tem monólogos existenciais, na qual ele pensa, né, que seu corpo é um corpo sem alma e que quando ele morresse, sua alma não descansaria, ficaria apenas nos seus restos mortais. O que, ok, talvez seja uma coisa bem triste e minha amiga tenha razão. Enfim, tem um estudo brasileiro bem legal que mostra que idosos não engajados institucionalmente tendem a ter mais depressão e tendem a ter menos habilidades sociais. E de maneira simples, enquanto os jovens adultos estão procurando estabilidade e intimidade, os idosos procuram ser útil, o que pode ser mais difícil estando vivendo em um asilo. O neuroticismo nos idosos, que é o traço de personalidade correspondente pela expressão do afeto negativo, tipo estresse, ansiedade, depressão, é em média menor nos idosos, mas quando isso acontece com eles, pode levar a doenças mentais. Isso é tratado no contexto do livro de maneira muito legal, porque o seu Silva é atormentado pela culpa, né, esse sentimento que está durante todo o livro. Mas culpa por quê? Por conta do fascismo. Um dos temas nas entrelinhas do livro é o fascismo. O primeiro capítulo, inclusive, é justamente o fascismo dos bons homens. Seu Silva viveu boa parte da sua vida durante a ditadura do Salazar, né? Ele era um barbeiro ativo, que participava da comunidade e era respeitado. Certo dia, um revolucionário se escondeu em sua barbearia e ele teve que tomar a decisão entre entregar ou acolher esse revolucionário comunista. E o desenrolar dessa lembrança do que aconteceu atormenta seu Silva até hoje. Ele faz ele se sentir um covarde, um bom homem fascista. E ele tem que lidar com esse grande arrependimento durante toda a história da Máquina de Fazer Espanhóis. Uma característica marcante do livro é que ele todo é escrito em letras minúsculas. A pontuação é muito rudimentar e o texto não é justificado,
né? Ele é alinhado à esquerda. Eu nunca vi um texto escrito assim, texto literário. Não bastasse essa sutil provocação na forma, há dois capítulos em que policiais aparecem no livro e a gente vê a história pelo ponto de vista dos policiais. E nesses capítulos, o texto se torna normativo novamente. O texto fica justificado, ele usa a pontuação adequada e o texto volta a ter letras maiúsculas. Então, essa sutil provocação estética na forma topográfica do texto foi uma das coisas que eu mais gostei no livro. Outro dilema que aparece no livro é que a geração do seu Silva vai ser a última que viveu na ditadura do Salazar. Isso vai levar a um esquecimento da experiência de viver na pele essa ditadura pelos portugueses. E não sabemos se isso vai ser bom ou se isso vai ser ruim. O tema do esquecimento, de maneira geral, é marcante durante todo o livro. Alguns idosos têm a sensação de estar sendo abandonados e esquecidos, né? Abandonados para morrer. Há inclusive uma sala onde os idosos mais velhos são colocados. E essa sala é conhecida como aquela em que as pessoas que estão mais próximas de morrer do asilo vão. E eles têm que lidar com isso como eles podem. Nesse contexto, o livro também é marcado pela metafísica, porque os idosos não param de pensar em como vai ser depois da morte, né? No contexto não concreto, metafísico. Seu Silva detesta metafísica, aparentemente. Ele é um materialista ferrenho, tanto é que tem uma santinha em seu quarto e ele tira onda dessa santinha em todo momento. Mas há muitos momentos que ele também utiliza na metafísica que ele diz detestar. E uma outra característica marcante do livro é que o Esteves sem metafísica, isso mesmo, o Esteves sem metafísica da tabacaria do Fernando Pessoa, é um personagem do livro, né, que mora no mesmo asilo que o seu Silva, né? E caso você não conheça esse poema, né, A Tabacaria, vale a pena você pausar esse vídeo e pesquisar aí o poema, ou botar no YouTube aí. Tabacaria, Abujamra, né? Abujamra é o cara do Provocações. Ele cita esse poema de uma maneira muito linda e vale a pena. Para mim é um dos poemas mais legais da língua portuguesa, um dos principais, né? E é aquele poema que diz: não sou nada, nunca serei nada, não posso querer ser nada. A partir disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. E no fim desse poema, aparece o Esteves sem metafísica, que é marcante para o desenrolar do poema. E o Esteves sem metafísica é um dos personagens mais legais da máquina de fazer espanhóis. Todo mundo gosta dele. E ele tem 100 anos e é um cara muito gente fina. O Esteves sem metafísica é meio ambíguo em relação à metafísica. E é uma provocação legal no livro. Uma provocação até que meio nietzschiana. Assim que o Esteves metafísica, no enredo, toma a metafísica para si, logo depois ele morre. Uma coisa legal é que no último dia de vida do Esteves sem metafísica, ele dorme com seu Silva na mesma cama. Ele tá com medo daquele quarto em que os idosos que estão quase para morrer ficam, e ele vai dormir na cama de seu Silva. É uma cena até engraçada. E ele tem um sonho muito bom, acorda muito bem, né, bem feliz, e vai falar com o psicólogo do asilo. E enquanto ele está falando com o psicólogo, que é muito feliz em estar no asilo, que teve um sonho muito bom, que é muito feliz de ter amizade com seu Silva, o Esteves sem metafísica morre. Então, ele está sorrindo enquanto ele fala, e ele morre sorrindo. O Esteves sem metafísica, quando reivindica a metafísica para si, morre. E morre sorrindo. Meu nome é Igor e para mim A Máquina de Fazer Espanhóis é uma obra muito boa, né? Que provoca tanto na narrativa quanto na estética. Ela pode ser interpretada de diversas formas, então eu indico que você leia em algum momento da sua existência. Eu vou deixar links na descrição e ao comprar por esses links, quem se interessar, é claro, vocês vão estar ajudando pra caramba o canal. E sem gastar nada mais. Na verdade, esses links têm desconto, então vocês vão acabar gastando um pouco a menos. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Tchau!
Se você gostou e quer ajudar este canal a contar histórias cheias de conteúdo acadêmico, científico e de qualidade, compartilhe esse vídeo com as pessoas que você está conversando e nas redes sociais. Pode me marcar lá, @nãofreud_. Para eu continuar melhorando, comente os pontos que você gostou ou não desse vídeo. Muito obrigado por assistir. Ba-ra-ba-ba, ba-ra-ba-ba-ba.